DreamWorks Animation apresenta... Em conjunto com... Quadrinhos Casa na Árvore S.A. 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 Ux, é isso aí, beleza. Então tá. Há muito, muito, muito tempo, numa galáxia muito, mas muito distante mesmo, havia um planeta chamado Queclândia. Ah, peraí. Tá, vai. É perfeito. Tá bom. Queclândia era um planeta pacífico onde todos usavam apenas roupa de baixo. Até que começou a explodir por alguma razão. Minha nossa. Enquanto isso, os líderes de Queclândia, Paizão Cerolas e sua esposa, Princesa Meia Calça, salvaram seu bebê esticando a cueca dele e lançaram ele no espaço. Boa sorte, cuequinha. E aí ele espatifou na Terra, onde foi criado por uma bela família de... golfinhos? É, golfinhos. Vai, segue em frente. Tá bom. Cucu, não. Lá. Mas o bebê do espaço cresceu rápido. Olha, lá no céu! É um pássaro! É um avião! É um sanduíche de salada de ovo! E adivinha só, eu tô podrão. Mais rápido do que um elástico solto depois de esticado. Mais poderoso do que uma cueca samba canção. Você nunca vai me pegar, Capitão Cueca. Consegue pular arranha-céu sem a cueca apertar suas pernas. Ah, beleza. Que bom pra você. Agora põe alguma roupa, ô esquisitão. Nada disso. Eu luto por verdade e justiça e tudo que é pré-encolhido e de algodão. Porque eu sou... Capitão Cueca!